Depois disso, Mato Grosso do Sul estima receber mais de 1.700.000 doses para começar a vacinar a população. A Tati Simon tem mais informações. A tão esperada vacina contra a Covid-19 parece estar bem perto de ser uma realidade para os moradores aqui de Três Lagoas. Aliás, a esperança é para todos os sul-mato-grossenses que aguardam o próximo passo, que deve ser dado na semana que vem pela Secretaria Estadual de Saúde. O estado aguarda a decisão da Anvisa, que vai bater o martelo oficialmente sobre os pedidos do Instituto Butantan, em parceria com a farmacêutica chinesa Sinovac e da Fundação Fiocruz, em parceria com o consórcio AstraZeneca Oxford, no domingo. Segundo a assessoria de imprensa do governo do estado, Mato Grosso do Sul estará preparado para receber um total de 1.781.246 doses da vacina. Com essa quantidade, a previsão é imunizar 890.623 pessoas em todo o estado. Aqui em Três Lagoas, no entanto, ainda não foi consolidado o total de doses que o município vai receber no primeiro lote. O que as autoridades sustentam é que assim que a vacina chegar ao estado, dentro de 48 horas, todos os 79 municípios do estado também estarão abastecidos. A data para que isso ocorra também não foi definida, viu? O Ministério da Saúde fala que isso deva ocorrer entre 20 de janeiro e 10 de fevereiro. Outro ponto também que foi alvo de muita discussão é com relação a seringas e insumos para a aplicação da imunização. Mato Grosso do Sul declarou ontem que já tem garantidas 2 milhões e 500 mil seringas e agulhas para começar a vacinação contra a